Graça e paz, amados irmãos e irmãs, boa noite. Estamos aí retornando depois de mais de uma semana aí. Ficamos um pouquinho ausente em função de pontualidades, né? A obra, o projeto de Deus, ela atende várias demandas e chega um momento que a gente tem que dar uma freadinha para continuar puxando aquilo que a gente não pode deixar um pouco de lado, né? A verdade é essa. E hoje nós estamos retornando aí para mais um clamor da noite especial. Especial, hoje, terça-feira. Nós estamos alternando os dias, né? Não tem um dia certo para dizer que o clamor é a segunda, terça, quarta. Não. Não tem dia certo. É o dia que o Senhor manda a gente vir aqui e louvar para a honra e a glória do seu nome. E hoje eu trago três convidadas especiais, as irmãs mãe e filha, Sueli e Dani Nascimento do Espírito Santo, e a minha irmã, Fabiola Ribeiro de São Paulo. Opa, hoje eu acertei! Tem dia que eu dou uma embaralhada aí, são as varoas que me ajudam aí no clamor. Tem uma que tá curtindo aí o bebezinho, a irmã Thaís Soares, agora mãe. Eu estou muito feliz, olha que luta, que testemunho tem esta varoa. E a irmã Karen Celano, ela está dedicando aí a um projeto de vida. E nós entendemos o tempo da adversidade, o tempo da circunstância, mas é uma varoa que está aí também nos ajudando na labuta. De alguma forma, as postagens aí do Facebook, ela tem me ajudado bastante. Pois bem, como de praxe, nós temos aí a abertura, que é o tempo que eu tenho para me organizar aqui. No que diz respeito, já o Senhor já colocou a palavra na minha boca, é o tema final. É, a resposta do Senhor está no livro de Abacuque, já vão abrindo a Bíblia. Eu aconselho a vocês deixarem a Bíblia aí de mãos, né? Na sua mão, porque é uma forma que você tem de abrir a Bíblia e acompanhar o nosso raciocínio, as instruções do Espírito Santo. Eu creio que nós estamos trazendo aqui, eu tenho a plena certeza de que é a voz de Deus. Aqui nós não estamos não fugindo nada da Bíblia, não vamos fugir nada do que está aqui dentro. Há um tempo, as últimas duas semanas, eu tenho dedicado muito aos comentários das nossas publicações, não no Instagram, mas no Facebook, né? E alguns comentários dentro do nosso canal no YouTube. E em nenhum momento eu vejo que nós estamos saindo da curva dentro do Evangelho. Eu não estou para agradar o homem, sim aquele lá de cima, o nosso Pai soberano, que é Deus Todo-Poderoso, ungido de glória. Sim, ele sim. Eu fico preocupado para saber se eu estou dentro da sua linha de raciocínio ou não. Esse me preocupa. Agora, as questões humanas, muita teologia envolvida. Primeiro que eu não sou nem pastor, teólogo. Sou uma ovelha do Senhor, um servo. Estou aqui dedicando a um chamado que o Senhor me deu. Nós lutamos diariamente, olha, é uma luta incansável. Mas Deus hoje vai transformar a sua vida. E eu aconselho a vocês a não deixarem de ouvir os nossos devocionais. Deus fala todos os dias através dos nossos devocionais. Amém? Vamos, mais um louvor para iniciarmos aí esta, aquecermos as turbinas, porque hoje Deus está interessadíssimo nessa sua dor aí, sim, sua dor. Finanças, relacionamento, filhos, doença. A resposta do Senhor chegou a esta noite. Amém e graças a Deus.
Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Amado Senhor Deus, meu Pai, estamos entrando em concordância com o Seu Espírito para que vidas nesta noite sejam resgatadas. Para esta pessoa que está aguardando a resposta, seja tocada, sarada, restaurada. Na presença do Seu santo nome e na presença do Seu Filho Jesus, que esta mensagem seja direcionada aos hospitais, às alas das oncologias, pediatrias, das UTIs, CTIs, meu Pai. Nos abrigos, nos asilos. Nesta casa onde há contendas, brigas, agressões. Que esta noite, Senhor, vidas sejam restauradas para a honra e a glória do Seu santo nome. Na presença de Jesus eu agradeço. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Bem, eu inicio agora este grande clamor da noite com as minhas irmãs na sequência, tá? Dani Nascimento, do Espírito Santo, Fabíola Ribeiro, de São Paulo, e eu encerro com a irmã Sueli Nascimento. Voltamos com o louvor e adoração com meu amigo José Carlos, do Ministério JC, e em seguida eu venho com a palavra final, com a palavra, com aquela bênção, a resposta do Senhor. Amém e graças... Ah, antes, você que está aí no YouTube, agora está ao vivo, YouTube, Facebook, por favor, compartilhem, marquem, convide amigos, familiares, porque esta noite o céu e a terra vão tremer, porque iremos resgatar aquela ovelha que está lá no fundo do poço. Amém e graças a Deus. A paz do Senhor a todos. Meu nome é Daniele Correia e eu falo do Espírito Santo. Hoje a palavra do Senhor se encontra em Salmos 17, versículo 1 e 2, que diz assim: uma pessoa inocente ora pedindo justiça. Ó Senhor Deus, atende o meu pedido de justiça, escuta o meu pedido de ajuda, ouve a oração que faço com sinceridade. Tu julgarás o meu favor, porque sabes o que é direito. Amém? Irmãos, hoje eu passando, né, folheando a Bíblia, e me parou nesse texto de Salmos 17. E eu li somente esses dois versículos e me tocou o coração, me deu vontade de dividir com os irmãos, né? Eu lembrei de uma vez quando aconteceu algo comigo e eu senti raiva. Eu senti muita raiva e eu queria resolver com as minhas próprias mãos, né? Eu entrei na justiça, tentei prejudicar a pessoa o máximo que eu pudesse, né? Porque a pessoa tinha me magoado, tinha magoado a minha família. E isso não me trazia paz. Isso só me trazia um sentimento de raiva, né? De um sentimento ruim. Até que um dia Deus ministrou no meu coração que eu precisava perdoar e que tudo seria conforme a vontade dele. Eu fui aprendendo a perdoar, eu fui orando e esse sentimento foi saindo de dentro de mim. Então, hoje essa passagem me lembrou isso, né? O quanto a gente tem que entregar nas mãos de Deus. Eu sei que muitas das vezes é muito difícil, sabe? Quanto mais aqui, como diz na versão da minha Bíblia, o título diz: uma pessoa inocente ora pedindo justiça. Quando você tá inocente, você já sente assim: meu Deus, por quê, né? Por que que tá acontecendo isso comigo? Por que que essa pessoa tá fazendo isso? E muitas das vezes a gente quer resolver com as nossas próprias mãos. Mas aqui diz que nós devemos orar
e ter uma oração sincera com o Senhor, orar com sinceridade, abrir o nosso coração para o Senhor e pedir justiça. Sabe, irmãos, Deus é um Deus de justiça, Deus é um Deus de amor, mas também Ele vê todas as coisas. Então, mais do que a gente, Deus tem poder para tudo. Então, assim, que a gente possa aprender a entregar nas mãos dele, a sermos inocentes, mas pedir justiça ao Senhor, pedir que ele lute as nossas guerras, que ele resolva com as suas próprias mãos. Porque assim nós vamos ver o mover de Deus nas nossas vidas, porque nós precisamos aprender a entregar nas mãos dele. É só isso que Deus procura, é só isso que Deus quer de nossas vidas, do nosso coração, e que nós possamos entregar a nossa vida nas mãos dele. Até as injustiças, irmãos, nós precisamos entregar nas mãos de Deus, porque ele vai ouvir a nossa oração. E se nós não devolvemos, nós continuamos inocentes. Nós continuamos com o coração puro. E aí Deus vai julgar ao nosso favor, porque ele sabe que nós somos direitos, porque ele sabe que nós precisamos da ajuda dele. Que nós possamos aprender a entregar nas mãos do Senhor, a confiar que ele é justo e poderoso para fazer infinitamente mais. Amém? Vamos orar. Senhor, meu Deus, eterno Pai, muito obrigada, Pai, por estarmos na tua presença, pelo teu amor, pela tua paz, meu Deus, pelo teu cuidado a cada dia com cada um de nós, meu Deus. Entregamos hoje as nossas vidas, Pai, as nossas casas, nossos familiares em tuas mãos, que o Senhor possa estar movendo de grande poder sobre as famílias, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, agora eu te peço que nós possamos, meu Deus, aprender a cada dia mais a entregar, meu Deus, os nossos problemas, as nossas vidas, meu Deus, as nossas finanças, as nossas famílias, Pai, em tuas mãos. E que qualquer mover de injustiça, Pai, sobre as nossas vidas, o Senhor possa estar levantando ao nosso favor, Pai. Porque nós sabemos que temos um Pai zeloso, um Pai cuidadoso com as nossas vidas. E assim eu te peço, Pai, que a cada dia nós possamos ser mais transparentes com o Senhor. Que nossas orações possam ser orações sinceras. Que sejam orações, meu Deus, para mover os céus. Em nome de Jesus, eu te peço, Pai, que o Senhor fique conosco, nos guarde, nos proteja, perdoa, Pai, os nossos pecados. Em nome de Jesus, eu entrego essa oração. Amém. A paz do Senhor a todos. Eu me chamo Fabiola, eu sou de São Paulo e eu vou deixar aqui uma mensagem para os irmãos. É um versículo pequeno que está em Salmos 46, versículo 1, que diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Amém? É só esse versículo. E ele é pequeno, mas é bem poderoso, né? Às vezes a minha mensagem pode até parecer um pouco repetitiva, mas a gente tem vivido em dias que difíceis, né? Não está sendo fácil, né? Eu acredito que para muitos e para mim também, né? A gente vive dias que cada dia que passa tá mais difícil, assim. O mundo tá mais violento, né? Às vezes, eu não sei o que você tá passando, mas às vezes é falta de emprego, né? Algum problema no relacionamento ou até mesmo em casa. Só que esse versículo garante que o Deus é o nosso socorro bem presente na angústia. E que ainda que a gente passe por situações que a gente não queria, mas ele é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Então, independente da situação que a gente passar, a gente tem que sempre olhar para o Senhor e buscar forças nele, né? Nos refugiar no Senhor. Não adianta querer buscar
Às vezes tem gente que desabafa em redes sociais, com amigos, e acaba só expondo a vida. Mas eu te aconselho a expor sua vida pra Deus. Ainda que Ele está vendo e saiba tudo o que está acontecendo na sua vida, Ele espera que a gente busque o refúgio nele. Ele não vai fazer as coisas se a gente não buscar. A gente tem que buscar, a gente tem que dar primeiro passo, primeira iniciativa. Então, busque ao Senhor, né? Se refugie nele, que Ele vai te fortalecer, Ele vai te dar forças para enfrentar, né, o problema que você está vivendo. Ele vai te socorrer. Ele, aqui está bem claro, né? Socorro bem presente na angústia. Então, no seu dia de dor, naquele dia que você está... Sabe aquele dia que a gente às vezes não consegue nem falar? A gente só quer chorar? Ajoelha no chão e chora nos pés do Senhor, porque eu tenho certeza que Ele vai colher todas as suas lágrimas e Ele vai ouvir a oração do seu coração. Ele vai decifrar as suas lágrimas. Ele vai te entender. Então confia no Senhor. Eu te convido hoje a dobrar o seu joelho no chão e rasgar o seu coração para Deus. Fale para Deus, fale a tua dor, fale, desabafa com Deus. Fala aquilo que você está sentindo, aquilo que está te angustiando. Porque ele tem o poder de transformar a sua vida, ele tem o poder de transformar a sua situação, mas você precisa buscar a Ele. Então, medite nesse versículo. Ele é pequeno, mas ele é muito forte. Que diz: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Amém. Que o Senhor venha falar no coração de cada um nessa que está ouvindo essa mensagem. E que os irmãos possam se abrir para Deus e provar dessa transformação, dessa mudança que Deus pode fazer na sua vida. Amém? Que Deus abençoe a todos. A paz do Senhor Jesus, meu nome é Sueli Nascimento, sou do Espírito Santo. E hoje eu trago para vocês um salmo que nos traz a paz, nos traz a calma, nos traz alegria. Um salmo que, se tiver confusão dentro do seu lar, o que tiver que não está agradando a Deus, lê esse salmo em voz alta. Esse salmo acalma. Esse salmo é maravilhoso, irmãos, para resolver vários problemas. E eu peço a vocês que tenham essa experiência também. Porque a palavra de Deus é viva, a palavra de Deus é maravilhosa. A palavra de Deus nos ensina a sermos fortes para enfrentarmos as lutas. E esse salmo, eu falo de experiência porque eu já fiz isso, né? Confusão mesmo dentro do lar, eu li esse salmo em voz alta e tudo ficou calmo. E eu agora vou ensinar a vocês, irmãos, como é maravilhoso esse salmo. O que Deus faz por nós quando temos segurança nele, né? Temos fé, pegamos nas mãos de Deus e seguramos, e Ele resolve tudo para nós. E esse salmo que eu falo, irmãos, é o salmo 91, que nos diz assim:
a palavra de Deus. Salmo 91, a segurança daquele que se refugia em Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro, da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voa de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei no alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrar salvação. Oh, glória a Deus, aleluia. Amado Pai, clamando agora pelo poder e vida que há no sangue de Jesus, ó Deus. Te agradeço, Pai, por esse salmo maravilhoso, meu Deus. Onde, Senhor, acalma meu coração, meu Deus. Onde, meu Pai, é resolvido, meu Deus, os problemas, Pai. Ô salmo abençoado, meu Deus. Tudo na Tua palavra é bênção, Pai. Mas eu tomei este salmo para mim, Senhor. Para que eu possa, todas as noites, Pai, ler este salmo, deitar minha cabeça e dormir em paz. Muito obrigado por tudo, meu Deus. Abençoa, Senhor, a vida de cada um, Pai, que está ouvindo esse áudio, meu Deus. Abençoa, Senhor, ó Pai, dê Tua bênção, Pai, para o projeto A Marca da Promessa, Pai, que é uma obra do Senhor, meu Deus. Abençoa também o irmão Márcio, Pai, que está à frente deste trabalho, meu Pai. Abençoa o lar dele, a família, meu Deus. Ó Pai, eu peço a Ti também, Senhor, por aqueles que vivem na rua, Pai. Ó Deus, eles precisam da Tua mão poderosa, Senhor. Envie anjos do Senhor, Pai, para estarem ajudando, Pai, a esses irmãos, ó Deus. Pai, eu peço, Senhor, que visite os hospitais, ó Deus. Dê Tua mão poderosa a cada um, Senhor, abençoando, Senhor, as mãos dos médicos, Pai, abençoando, Senhor, os remédios, Pai, abençoando, meu Deus, cada um ali, Pai, dando conforto, Pai. Ó Deus, abençoa a família, todas as pessoas que precisam também de conforto, meu Deus, porque perderam seus entes queridos, Pai. Ó Deus, Pai, eu entrego cada um em Tuas mãos, ó Deus. Cada um, Pai, para que o Senhor visite, Pai, e mostre para cada um o Teu poder, que poder maravilhoso que o Senhor tem, Pai. Abençoa-nos, Senhor, sempre, Pai, no nome santo, poderoso de Jesus. Amém. Graças a Deus. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Vai lá, continue marcando aí, compartilhando. É importante para que a palavra do Senhor avance fronteiras. Agora, meu amigo José Carlos, do Ministério JC, e logo em seguida, com a palavra final. A palavra que vai transformar a sua vida. Shalom.
Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Amados irmãos e irmãs, vamos dedicar hoje a leitura no livro de Abacuque, capítulo 2, a resposta do Senhor. Pôr-me-ei a minha torre de vigia, colocando-me-ei sobre a fortaleza e vigiarei para ver o que Deus me dirá e que resposta eu terei à minha queixa. O Senhor me respondeu e disse: escreve a visão, gravando-a sobre a tábuas, para que a possa ler até quem passa correndo. Porque a visão ainda está para cumprir-se no tempo determinado. Preste atenção, hein? Porque a visão ainda está para cumprir-se no tempo determinado, mas se apressa para o fim e não falhará. Se tardar, espera-o, porque certamente virá, não tardará. Eis o soberbo, sua alma não é reta nele, mas o justo viverá pela sua fé. O justo viverá pela sua fé. Não é a fé do vizinho, não é a fé do fulano, beltrano, ciclano. É a fé. O justo viverá pela sua fé. Assim como o vinho é enganoso, tampouco permanece arrogante cuja gananciosa boca se escancara como o sepulcro e como a morte, que não se farta, ele ajunta para si todas as nações e congrega todos os povos. Olha, eu poderia trazer todo o contexto aqui, toda a leitura do capítulo 2. Mas eu quero dedicar aos temas principais. Pois bem, quando Deus disse, escreve a visão, ele não está dizendo para escrever o roteiro da novela da Globo, tão menos o roteiro da fofoca ao lado. Deus falou para escrever a visão. No capítulo 2, Deus responde a Abacuque acerca da predominância do mal no mundo. O do possível e do possível aniquilamento dos justos. O Senhor declara que viria no tempo em que todos os ímpios haveriam de ser destruídos e que os únicos a ficarem firmes seriam os justos, os que se relacionam com Deus através da fé. Que se relacionam com Deus através da fé. O que eu chamo de atenção aqui nesta noite? Olha, não tem sido fácil falar que a vida de quem se dedica a Deus não é simples assim. Eu ontem, uma pessoa que vem aqui, ajuda nos afazeres de casa, falou assim: Márcio, você grava todos os dias os devocionais, os desenhos? Falei, todos os dias devocionais, são 4 diários. Café da manhã, versículo do dia, a leitura da Bíblia um ano e um momento de fé. Está parado. Orações para transformar as suas vidas, que vai retornar a partir de semana que vem, porque dá tempo de eu me organizar. Tem um clamor da noite, campanha de orações, propósito no WhatsApp. Rádio web, TV web, sites, WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, Tumblr, SoundCloud. Ela falou: como é que você dá conta? Falei, não sei. Deus. Mas Deus, voltando aqui, ó, eu tô falando em dedicar tempo à obra, que não é fácil. E no que diz respeito
a predominância do mal em nossa sociedade, em nosso entorno, na nossa família, em parentes diretos que fazem parte da árvore, da vida, e os que são agregados. Mas eu tô querendo dizer aqui o seguinte, que Deus não vai se relacionar com os problemas aí do fulano que vai no pagode, Beltrano que bebe muito, ou daqueles que se dizem ter intimidades, não sei. Mas eu tô dizendo que Deus vai ficar fiel com aqueles que se relacionam através da fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Olha, eu tenho vários exemplos a serem ditos, ou até mesmo, olha só, eu queria, há muito tempo atrás eu fazia isso, eu sempre estava compartilhando os testemunhos, e uma hora para outra eu falei, não vou fazer mais isso, vou dar um tempo, né, não vou mais mostrar, etc e tal, só que Deus me incomodou, falou, você tem que falar os meus grandes feitos. Aí, eu tenho um irmão que veio através do Facebook, ele falou, sou super fã, eu adoro esse projeto, a Palavra de Deus, fala comigo todos os dias, eu quero entrar aí no WhatsApp, eu quero receber a mensagem. Eu achei o WhatsApp através do Facebook, eu sigo vocês lá há bastante tempo, eu não cheguei agora, há bastante tempo que eu venho vendo o trabalho de vocês. E sou super fã do projeto porque Deus fala comigo todos os dias através dessa obra. Esse é o primeiro. Segundo, obrigado, irmão, mas Deus sabe o quanto vocês do projeto têm me ajudado. Sou muito grato a Deus e a vocês porque vocês não cansam de falar sobre Deus. Uma mensagem enviada pelo WhatsApp, como as ovelhas do Senhor se manifestam. Esta obra de Deus, Deus te usa. Cheguei à conclusão, não é mentira do que eu ouvi falar sobre a obra de Deus, que é o projeto A Marca da Promessa, e o trabalho que vocês fazem, vocês são de Deus. Acabei de receber a resposta aqui agora, vocês são de Deus. Os que se relacionam com Deus através da fé. A visão para o tempo determinado. Preste atenção no versículo 3. A solução do problema de Abacuque viria somente no tempo determinado por Deus. Irmão, por que Deus não responde? Será que Deus me esqueceu? Deus não esqueceu. Você que está esquecendo de esperar, ter paciência. Você tem uma expectativa grande de que Deus realize a obra na sua vida para você se engrandecer, a questão de vaidade, egocentrismo. Então, no tempo determinado por Deus, então seria colocado um ponto final à iniquidade do mundo. Os fiéis de Deus teriam de esperá-lo, ainda que parecesse levar tanto tempo. Irmão, quanto tempo Deus... Vai levar tanto tempo que Deus quiser. Irmão, mas eu fui na igreja semana passada e o irmão acabou de chegar lá. Mas você sabe da luta, ele deu o testemunho. Isso não quer dizer que ele entrou na segunda e na terça-feira tudo aconteceu. E você não sabe o que essa pessoa já passou na vida. Ele está dizendo ali, confie, não desista. O que Deus está dizendo aqui é para não desistir. A semelhança de Abacuque, devemos esperar a justa intervenção de Deus no fim desta era. Quando Cristo levantar o justo deste mundo, toda iniquidade será aniquilada. Será aniquilada? Meu irmão, minha irmã. A demora única implica no descumprimento da promessa.
A demora nunca implica. Se Deus prometeu, Deus vai cumprir. Ah, mas está demorando tanto tempo, será que vai se cumprir? Não vai. Só corrigindo, a demora nunca implica um descumprimento da promessa. Se a promessa de fato procede da boca de Deus e é estendida e é entendida, perdão, corretamente, demora não é sinônimo de embromação. Pelo contrário, há de se fazer diferença também entre demora e atraso. Não há nenhuma falta de ética na demora, mas não se pode dizer o mesmo do atraso, que é a não realização de qualquer evento na hora apropriada. Percebe-se a diferença entre os dois vocabulários do texto de Abacuque. Se tardar, espere-o, porque certamente virá e não tardará. Deus tem uma agenda soberana que vai se cumprindo progressivamente. Parece que o último item dessa agenda, antes de Deus se tornar tudo em todos, é a morte da morte. Preste atenção aqui. Progressivamente. Vamos caminhando aqui. Nós nos deparamos muito com isso no WhatsApp, né? Porque é um canal direto que nós temos. Irmão, será que Deus esqueceu de mim? Não, mas olha aí, faltou comida na sua casa? Não. Seu filho tem saúde? Tem. Aconteceu algum acidente nos últimos anos? Não. Você teve alguma enfermidade? Não. Mas está difícil o dinheiro. Deus está trabalhando progressivamente. Ele vai abrir portas para te honrar. Não para você comprar uma Lamborghini, para você sair aí com vaidade, com orgulho, né? Para se autopromover. Não, ele vai te dar tudo certinho. Você não vai passar fome. Ele vai te honrar para que você também honre as outras pessoas, que ajude outras pessoas. Você tem ajudado as outras pessoas? Tenho. Tem sobrado, não tem faltado, também não tem sobrado, mas de um modo grande eu não pereci. Deus está trabalhando progressivamente. O último item desta agenda, antes que de Deus tornar tudo em todos, é a morte, que realmente só terá morte, a morte física e espiritual, se você não quiser seguir os preceitos de Deus. Aí, infelizmente, você vai ter que dar caminhada lá embaixo, lá no subterrâneo da vida, que este lugar eu não quero nem que a vaca tussa, nem que tenha milhões de ouros, riquezas em abundância, não quero nada disso. Prefiro viver pobre, feliz em Deus, que é a morte da morte. Essa é a nossa salvação para entrar lá em cima, lá, sentar na mesa num grande banquete do Senhor. Mas voltando aqui na questão de progressivamente, Deus está trabalhando de forma progressiva na sua vida. Veja bem, o justo, pela sua fé, viverá. E o justo que no fim emergirá vitorioso. Vamos entender aqui. O justo que no fim emergirá vitorioso. Os retos são contrastados com os orgulhosos e os ímpios. Os corações do justo voltam-se a Deus, pois o tem como pai. Olha o contraste aqui. Por que a gente vence os orgulhosos? Vence os ímpios, porque nós estamos diante de um Deus justo, digno e fiel. Quando a palavra diz lá no versículo 2, né, que os que se relacionam com Deus através da fé, estou tirando dentro de mim o orgulho, a ganância, as questões ímpias da minha vida. Pois nós temos Deus como Pai. Possuem estreita comunhão com Ele. Eles obedecem à vontade. A vontade de Deus é boa. Se nós seguirmos a Deus, nós somos mais do que vencedores.
O justo deve viver neste mundo mediante a sua fé em Deus. Eu não posso confiar no fulano, Beltrano, Ciclano, naquela imagem, na cartomante, no jogar búzio, jogar sal, jogar azeite dentro do fogão e atear fogo, depois se jogar pela janela. Não. Nós temos que colocar as nossas aflições, nossas angústias diante de Deus e provar a nossa fé na presença de Deus. Fé aqui significa firme confiança em Deus e na retidão de seus caminhos. É uma lealdade pessoal a Ele como salvação, com perdão, como Salvador e Senhor. Deus, se tudo der certo, Ele é Deus. E se não der certo, Ele continua sendo Deus. Isso é fé. Isso é fé. Nós adorarmos o Deus, não pelas coisas que Ele só está fazendo de bem, mas o que veio para nos ensinar. Ele é Deus. É também a perseverança moral para seguir os seus caminhos. Paulo desenvolve esses temas em Romanos, capítulo 1, versículo 13. Olha, meus irmãos, eu queria chamar um ponto de atenção aqui, que nós estamos já nos dirigindo para o finalzinho. Não tem como nós servirmos ao mundo e servir a Deus. Não tem como eu chegar no domingo, estar na igreja e na segunda-feira estar com um copo de cerveja na mão, falando mentira, com os pensamentos de adultério, querendo sair com a menina da empresa lá que é casada, você solteiro, ou os dois são casados, vamos ali no Rebolation da vida, ninguém vai estar sabendo. Aí chega no domingo, está lá, ceando, congregando, você está indo totalmente contra os caminhos do Senhor. Você está seguindo ali os caminhos dos orgulhosos, dos ímpios. Seguir Deus é renunciar tudo na sua vida, inclusive as coisas mundanas que estão dentro do seu coração. Preste atenção aqui, eu quero o entendimento do versículo 6 a 20. Ai daquele! Estes versículos pronunciam o ais do juízo contra todos aqueles cuja alma não é reta nele. Acabei de falar. Tais pessoas serão condenadas por causa de sua agressão, violência e crime. Tudo que eu citei aqui agora. A idolatria também. E a imoralidade. Meu irmão, minha irmã, preste atenção agora. Está chegando agora a grande notícia do dia. Está lá no versículo de número 14. Ai daquele que diz a madeira, acorda, e a pedra muda. Desperta! Pode o ídolo ensinar? Eis que está coberto de ouro e de prata, mas no seu interior não há fôlego nenhum. Perdão, perdão, perdão. Apaga tudo. Eu fui muito à frente. Eu quero fechar aqui com o versículo 14. Perdão, perdão, perdão. Esta é a resposta de Deus para você. Pois a terra se encherá de conhecimento da glória do Senhor, como as águas cobrem o mar. A notícia mais sensacional na área do justo, que está ali na área de quem está focado, quem está buscando, quem está confiando, acreditando, negando o mundo, negando as tentações mundanas, que estão lá nas páginas do Antigo Testamento, se acha na mensagem de Abacuque, pois a terra se encherá de conhecimento da glória do Senhor, como as águas cobrem o mar.
A Bíblia hebraica prefere dizer que a terra será preenchida com o conhecimento da glória eterna, do eterno, da glória, da vitória, da transformação, da restauração. Deus agora está te tirando do buraco. Deus está enchendo o seu coração de amor. Deus está te colocando você no seu devido lugar, no lugar de adoração, neste local secreto que você tem se dedicado. As pessoas têm lhe provocado. Onde está o seu Deus se você está todo torto? Deus não quer que você dê ouvido a estas pessoas, porque essas pessoas são derrotadas espiritualmente dizendo. Elas não têm relacionamento com Deus. Assim como as águas cobrem os abismos do mar, a mesma informação aparece na mensagem de Isaías e também de Números. Apesar da distância de mais de um século entre um e outros, a notícia mais próxima dessa do Novo Testamento é o reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Cristo. Ele reinará pelos séculos dos séculos. Neste exato momento, a boa notícia é que o Senhor está aqui neste exato momento, dizendo para você: não desista, não desista, não desista. Renuncia tudo, renuncia o mundo, renuncia a ignorância, o orgulho, a hipocrisia. Larga este copo de bebida, larga as drogas, largue este ato de roubar, de latrocínio, larga este ato de adultério, larga este ato de prostituição, este ato de sites pornográficos. Deus está dizendo que tem um novo mundo, uma nova era. Cristo está aqui agora, aguardando o seu quebrantamento. O Jesus Cristo está aguardando o seu choro, o seu esvaziar, a sua renúncia do mundo. Porque os que se relacionam com Deus através da fé são vitoriosos, avançam fronteiras, destroem muralhas de Jericó. Mas o justo viverá pela fé, não te falta nada nesta vida. Você nunca quebrou. Você nunca passou fome. Você não veio a falecer. Você não veio a mendigar. Você não é um derrotado. Você não é um fracassado. Não dê ouvidos para o que dizem de você. Mas saiba que Deus não o esqueceu. E a resposta de Deus está aqui hoje. O justo viverá pela fé. A fé que restaura. A fé que alimenta. A fé que destrói maldições. A fé que destrói pesadelos. A fé que destrói o diabo. É a fé que restaura vidas. E neste exato momento, Deus está tocando no seu coração, porque a palavra diz que o justo viverá pela fé. Mas você pode estar se questionando: irmão, estou com câncer, não consigo a cura. Não questione, não desista, mas creia no Deus do impossível, no Deus do milagre. Irmão, mas eu estou com vírus da AIDS, com HIV. E eu tenho orado há tanto, tanto, tanto. Deus esqueceu de mim. Não, não, não. Deus mandou lhe dizer que se relaciona com você sim, através da sua fé. Não desista. Irmão, meu casamento está falido. Ele tem me traído todas as noites. E eu também penso em traí-lo, de pagar com a mesma moeda. Não faça isso. Não pague o mal com o mal, mas pague o mal com o bem. E Deus diz
Deus está dizendo: o justo viverá pela fé. Não tenha medo. Não tenha medo. Para você que está aí agora no hospital, ou para você que chegou agora do velório, ou você que chegou hoje de um dia exaustivo, perseguido no seu trabalho, ou você que acabou de perder o emprego, bateu o desespero, sem os planos de saúde, ticket de alimentação, refeição, os filhos na escola, o seu cônjuge ainda desempregado. Não desista. Não desista. Porque Deus tem um plano perfeito de vitória para a sua vida. Não dê ouvido ao mundo. Dê ouvido a Jesus. Senhor, meu Deus, meu Pai, obrigado, Senhor, pelas ricas palavras, pelo rico lembrete. Que a palavra de hoje seja semeada em corações, Senhor. Que a palavra de hoje restaure vidas, pessoas com depressão, transtorno de ansiedade, as pessoas que são perseguidas no trabalho, assédio moral, sexual, as pessoas que estão desempregadas. Toque o coração, Senhor. Visita aquela casa. Não permita que esta mulher sofra agressões. Não permita que este homem seja perseguido. Restaure essa vida, esta família, filhos e filhas. Em nome de Jesus, creia na palavra. O justo viverá pela fé. Em nome de Jesus, eu abençoo a você que acompanhou até o final do Clamor da Noite. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Não desista. Não desista. O justo viverá pela fé. E Deus quer que você não termine. Aí você que está no seu local de secreto, dobre os joelhos. Jesus está aí do seu lado. Está ouvindo o que você está falando. Ao término, unge a cabeça. Declare vitórias para a sua vida. Amanhã, na próxima quarta-feira. Ou você que está ouvindo, depois da publicação desse vídeo ao vivo. Deus vai abrir uma grande porta na sua vida, porque o justo viverá pela fé. Amém. E graças a Deus.